Estão se giletando. Estão se giletando. Olha que coisa louca, ó. No meio do programa vou chamar uma de vocês para dançar com ele. Leonardo, até já. Por favor, sentem-se. Hoje é um dia nosso. Dia 1º de maio, dia do trabalho. Ê, beleza, hein? Hoje o mundo inteiro é das mulheres, é dos homens que saem cedo para fazerem assim com o seu trabalho honesto a grandeza desse país, né? Coisa realmente espetacular. Por isso, eu parabenizo as donas de casa, muitas vocês aqui, aos garçons, tenho uma admiração enorme pelos garçons, aos médicos, às enfermeiras, os jardineiros, jornalistas, cozinheiros, aos queridos e tão desprestigiados professores, aos intelectuais, aos políticos honestos, aos artistas, aos empresários, enfim, a todos que trabalham com alegria. É, que delícia! Que delícia, né? Porque trabalhando, você se sente feliz por trabalhar. Porque trabalho não é sacrifício, não é uma tortura. Ele pode ser algo muito prazeroso. E quando se ama o que se faz, e eu amo, eu sempre digo isso para vocês, eu amo o meu trabalho. Às vezes eu posso até estar meio com algum probleminha, estar meio triste. É difícil estar tristinha. Mas quando eu venho aqui, que eu piso nesse palco, é uma coisa impressionante, eu me renovo. Vocês me passam essa alegria, essa coisa boa, sabe? É muito importante a gente olhar a carinha das pessoinhas da plateia, porque eu sempre repito isso, né? O olhar de vocês fica aqui na minha mente. É um negócio delicioso, realmente maravilhoso. Eu amo vocês, de verdade. Eu não falo isso não para ganhar esses aplausos. Porque esses aplausos... Eu ia falar, esses aplausos, ele é que faz. Olha lá, agora ele foge. Quando eu chamo, ele foge. Obrigada, vocês são os amores. Obrigada pelo coraçãozinho. Para aproveitar o clima do dia do trabalho, eu recebi na minha casa uma pessoinha tão querida. Eu sei que ela é querida de vocês também. Trabalha. Olha, ela é empresária, cantora, produtora, editora, apresentadora, esposa e agora é uma mãezona dedicada e linda de Gigi. Já sabe quem é? Teve três pessoinhas da plateia, quatro que falaram. Vocês sabem quem é ela? Ai, foi tão gostoso. Quero ver se vocês sabem. Fala quem é. Isso, Eliana, que é uma paixão. Olha aí, Eliana. Isso é pra você, esses aplausos, viu? Vocês vão ver como é que foi esse papo gostoso. Roda aí. Olha, a irmã trouxe uma banda pra tocar pra você. Nossa! Nossa. Esqueci de trazer meu babador, Eliana. Por quê? Não é pro Arthur. Mas eu trago o meu. Cadê o meu? Eu trouxe o meu aqui pra Hebe. Não, mas o meu não é pro Arthur, por causa do Arthur. É pra mim, porque você tá uma paixão de linda. Oh, meu amor. Nossa, tá muito linda. Como é que você conseguiu ficar com esse corpinho assim, logo depois da gravidez? Foram depois de 2 meses, meu corpo voltou. Júlia? Foi. Mas foi difícil? É, eu acho que foi uma questão genética e também pela amamentação. A amamentação é muito importante. Né? Acho que é fundamental para o bebê, para a mãe, para o contato. E eu amamentei quase até os 5 meses. Então, acabou... Que vai, né? Você gasta bastante energia, agora muitas conta, calorias. Me conta assim, quando você se viu mãe? Porque você tinha assim uma...
uma dúvida, né? Se queria ser, se não queria, se estava na hora, se não estava. De repente, pá, você se viu mãe. Que mudança imediata você percebeu, assim, na sua vida? Por exemplo, a unha eu já sei que não pode ser comprida. Não, nossa. Quando eu fui para a maternidade, eu já pedi para cortar todas as unhas. Imagina, um recém-nascido, né? Mas isso é mínimo. O que eu tenho a dizer, assim, eu sempre quis ser mãe, né? Mesmo, a minha vontade da maternidade sempre existiu, desde os meus 20 e poucos anos. Mas, sem dúvida, precisava de uma hora certa. Sim, claro, claro. Um parceiro certo, o melhor momento da minha vida, onde eu pudesse dar atenção. Porque uma criança, ela precisa de amor e de atenção. Perfeitamente. Se você tem condições financeiras, parabéns. Se você não tem, mas pode dar amor e atenção, essa criança já tem tudo, na minha opinião. Então, foi um momento assim, que eu estava muito tranquila profissionalmente, muito bem pessoalmente, e disse, agora é o momento, é a hora. O meu sonho. Quer dizer que você projetou a gravidez, não foi uma coisa que veio assim, ai, tô grávida. Não, a gente planejou bastante, conversamos muito, eu já estava no terceiro ano de relacionamento com o João Marcelo, a gente conversou bastante. Ele queria também muito? Muito. Então, essa criança, o Arthur veio num momento maravilhoso da nossa vida e veio para coroar a nossa relação, claro, de alegria, de amizade. Vocês estão juntos há quantos anos? 4 anos. 4 anos. De companheirismo. E o bebê está com quanto? 8 meses. Você sabe que eu conheci o pai do bebê, o pai do Arthur, com os meses que o Arthur tem. É mesmo? Uhum. A mãe do João Marcelo esteve lá na minha casa, lá no Sumaré. Ela foi em casa com o João Marcelo com gripe. Eu chamei o meu médico, até falei o nome errado. Falei Eduardo, não, era Arnaldo Codespote, um médico maravilhoso, era meu médico. Ele foi lá em casa, viu tudo. Sabe o que é curioso, Ebê? O João e o Arthur, bebezinhos, eles são idênticos. Jura? São muito parecidos. Muito parecidos. Eu falo que é meu chaveirinho. É o chaveirinho do pai que fica comigo agora. Agora já tá engatinhando, então fica pra lá e pra cá, já tá com 6 dentinhos. Ele tá com 8 meses, nunca pegou uma gripe. Graças a Deus. Nunca teve uma febre. Ah, que maravilha. E é um menino assim, que eu levo ele pros estúdios, ele vai pras festinhas dos amiguinhos já, tem uma vida social. Mas sempre... Vida sempre, social com 8 meses. É, sempre priorizando... Já tem namorada, não? Não. Apesar que tem uma amiga minha que acabou de ter uma filhinha linda, chamada Eva. Eu falei, eu preciso apresentar a Eva pro Arthur. Precisa apresentar. Uma moreninha de olhos claros, é uma coisa mais linda. Que cor são os olhos do Arthur? Eu falo que ele é meu neguinho. Cabelinho pretinho, olhinho pretinho, a pele moreninha. É o neguinho Porque de mamãe. Porque o João Marcelo é moreninho. É, né? Muito. Ele é moreninho. Muito. Ele sempre teve cabelinho assim, escuro. É uma fofinha, João lindo. Marcelo. Que bom que deu certo, né, Nossa, Eliana? Muito. Quanto tempo você já está no SBT de volta? Ah, eu fiquei. A primeira fase do SBT eu fiquei 7 anos, né? Quando o Silvio Santos me descobriu em 1991. Olha. Aí eu saí para a Rede Record com uma proposta muito boa profissionalmente, de visibilidade, programas diários. Eu fui em 98 para a Record. Na Record eu fiquei 11 anos. 11 anos? Que maravilha! Lá... Como é que o Silvio conseguiu te tirar de lá 11 anos depois? Pois é, vou te dizer. E deu certo. Como que ele conseguiu me tirar? Porque eu acho que eu sempre esperei por esse momento. Jura? Você tinha vontade de voltar? Tinha. Que tinha engraçado. Primeiro porque o Silvio Santos, assim como você teve a honra de trabalhar ao lado desse grande profissional durante muitos anos. É verdade. Não, e o respeito que ele tem pelos artistas. Ah, pois é. Isso é uma coisa importantíssima. Isso para mim foi assim, maravilhoso ter podido voltar aonde tudo começou. E ele, né, que fez o convite. Então, para mim foi uma realização profissional. É como se eu tivesse... Oba, que bom, né? Era cresci tudo que eu queria, você profissionalmente falar. E a pessoa que me descobriu identificou esse crescimento profissional. Não, e agora reconheceu. Ganhou todos os troféus, né, sua bandida? Eu não ganhei mais nenhum. Mas você não precisa, foi tão, né, merecido. Você sabe que... Você ganhou na internet também, né? É, o voto popular. É, voto, né, popular. Pela internet, que eu
só tenho que agradecer ao meu público. Ah, é uma delícia, né? Eu estou há 22 anos nessa carreira, ainda um bebezinho perto da sua, claro. Imagina. Ainda tenho muito que aprender, muito que crescer. Você faz divinamente tudo o que você faz. Você fica muito à vontade no palco, isso eu acho muito importante. Eu não gosto de apresentador que fica assim, meio assustada. Não sabe. Você não, você fica dona do pedaço, brinca com as pessoas. É uma extensão da minha casa. Muda sempre. Eu acho que é importante hoje em dia, porque está tão difícil de fazer alguma coisa diferente hoje em dia, né, na televisão, que tudo se copia, nada se cria. É. E não tem nada, praticamente não tem nada novo. Mas você consegue fazer coisas diferentes, como aquele, por exemplo, você... Vai querer ou não vai querer, aquelas mulheres que escolhem os homens. Rola ou enrola? Rola ou enrola, muito engraçado. Olha que você me deu uma ideia, que você podia ir lá um dia. No rola? No rola ou enrola, imagina. Mas só se levar um hominho de cabelo branco. Porque aqueles que vão lá... Aí eu te dou uma plaquinha. Aparece no... cada um. Te dou uma plaquinha, você quer ou não quer? Quer ou tô fora? Eu vou virar porque... todas aqui. É. Eu quero, tá liberado, quero. Tá liberado, Hebe. Conta aqui pra gente o que, que é mais difícil, Eliana. Porque a gente fala, né, de ser mãe, que é amor, que a gente dá tudo, mas não é uma coisa fácil. Uhum. Agora, o que é mais difícil, ser mãe, esposa, empresária ou apresentadora? Ih, agora, te encostei na parede. Eu acho que ser todas essas mulheres é difícil. E acho que essa é a grande faceta de uma mulher. A gente consegue... E você é tudo isso. A gente consegue atuar, a gente em todas, atuar no melhor dos sentidos, né? Atuar em todas essas áreas. Eu estou aqui hoje conversando com você, mas já estive agora pela manhã com meu filho, já passei pelo SBT. À noite, quando meu filho dormir, é atenção total para o meu marido. Oba! Durante quem sabe vem outra, né? Não, calma. Tô treinando, mas daqui uns 3 anos. Tem só. Mulher que gosta mais de treinar. É, não é ruim, não. Eu te confesso que não é ruim, não. Linda. Não é ruim, não. Então, eu acho que o mais difícil para uma mulher que trabalha, que tem filhos, marido, e é atuante no que faz, eu acho que tentar fazer esse... Né? É a mulher equilibrista, tentando equilibrar, deixar todos cada os pratos que... rodando ao isso, mesmo tempo. Isso, isso é o mais difícil. Agora, sem dúvida, a delícia de ser mãe... Não se compara a nada que eu já fiz na minha vida. Não tem nada que se compare. Não. Eu tenho um filho só, que é o meu Marcelão. Eu trato ele como um bebê. Ele vem todos os dias aqui me ver. Se preocupa muito comigo. E eu trato ele como se ele fosse um bebê. Imagina. Parece que o tempo não passa. Isso. E tem o Claudão, ele não está por aí? O Claudão é meu sobrinho, mas eu amo o Cláudio como meu filho. Porque, na realidade, praticamente eu que criei ele. Eu que cuidei quando ele tinha que fazer alguma cirurgia, tudo. Eu que ia para o hospital junto. É engraçado. E como ele cuida de você como também, ele né? Ele cuida de mim. Meu Deus, eu sou um bebê para ele. É verdade. O Marcelo é meu bebê e eu sou bebê para o Cláudio. É verdade. É gostoso, né, Lili? É maravilhoso. É bom a gente se sentir amado, né? Muito gostoso, muito gostante.